você tá muito quieto? Cadê todo mundo subiu? Cadê todo mundo? Você se esqueceu? Bom dia! Que hoje seja um maravilhoso e abençoado dia. Que Jesus entre em sua casa e ali faça a morada. Que a paz do Senhor esteja contigo e sua família. Jesus te ama e eu também. Beijos!